Bueno, moi boa tarde. Eh, damos a benvida a Paula Godiño, eh, coa que tan, tanto temos en común. Eh, particularmente outras, a máis de compartir o nome, compartimos a relación coa fronteira. Ela por oficio, eu por orixe miñota e ambas as dúas por devoción. Eh, falaba onte, xa non o eh, de fronteiras difusas, híbridas, e hoxe a proposta de Godiño é a de buscar unha condición cosmopolita nesta zona territorial de tránsito social entre dous povos que comparten lingua, cultura, para edificar unha antropoloxía do suxeito en situación, entre comiña, ela, non? a partir da aprendizaxe de acontecementos históricos nesta fronteira galego-portuguesa, como son o do Couto do Misto, e os feitos de Cambedo, do que nos falará, que dan conta de prácticas posíveis para vivir sen determinar límites ou fronteiras entre arraianos. E temos a metáfora do río aquí ou do mar, Maisaló, e máis saló, que son espazos de comunicación ou de, deben ser espazos de comunicación fronte ás tristes fronteiras ben sólidas de, cerem, de cemento aramio e pólvora ou dun mar de afogar. Dicía Manolo Rivas que o único bo que teñen as fronteiras son os pasos clandestinos. Así forman parte do imaginario colectivo das persoas que vivimos na raya as historias orais que sempre nos contaron sobre eses pasos naquel contexto de falta de liberdade e de extraperlo para poder vivir na posguerra. Paula Godiño é profesora agregada do Departamento de Antropología e investigadora do Instituto de Historia Contemporánea na Universidade Nova de Lisboa, además de ter no seu haber numerosos mestrados polos seus traballos sobre a fronteira entre Portugal e España, recibiro, recibiu o Premio Tabo da Chivite en 2008, foi nomeada Suiza Honoraria pola Asociación de Amigos do Couto Misto en 2011, a Rayana Mayor pola Asociación Cultural Arrayanos no 2017, É docente convidada en varias universidades españolas, a súa labor investigadora en proxectos científicos nacionais e internacionais é enorme e na actualidade vos os leva a cabo na Universidade de Santiago eh, no Brasil, de onde acaba de chegar traballando cos sen terra, eh, ou unha fronteira portuguesa. Publicou numerosos artigos, eh, dentre os seus libros destacamos Oiro Galo Cantar Duas Veces, Identificacións Locais, Culturas das marxes e Construción de nacións na fronteira entre Portugal e Galicia, eh, publicado en 2008. O futuro é para sempre, experiencia, expectativa e prácticas posíveis, publicado en 2017. Presentou comunicacións e congresos e coloquios científicos en Portugal e no Estranxeiro, eh, guiou estadías de campo de estudantes no ámbito tamén dos estudos eh, da fronteira. Alguns algúns dos seus eh, temas non, de, de pesquisa, de investigación, son os usos da memoria e prácticas do patrimonio, cerimonia, rituais, performance, desruralización, reruralización, resistencia, movimentos sociais, memoria política, extrema esquerda, topografías do poder, construcción de identidades nacionais en Portugal e España, culturas de fronteira, nacionalismos de diáspora, na cuarta declaración de principios do programa galeguista, Castelau defendía armonizar na cultura universal o resurdimento da nosa cultura, integrar na comunidade dos povos a liberdade do noso povo, coordinar coa solidariedade da economía mundial o melloramento da nosa economía, en suma, que Galiza se capacite para ser un novo órgano da humanidade que intenta asegurar, guindando coas fronteiras, a paz dos povos e o benestar dos homens. Acho que este principio é compartido pola nosa invitada cando propón repensar un mundo común e igualitario alén das fronteiras a través dunha idea e dunha condición cosmopolita, como dio o seu título. E quero acabar cuns versos de Mario Benedetti para darlle a palabra e as grazas por aceptar a nosa invitación, que din que pasaría se si rompemos Las fronteras y avanzamos e avanzamos e avanzamos e avanzamos, que pasaría? Benvida. Moitas grazas. Moitas grazas. Uh, é con enorme prazer que estou aquí de novo, uh, nesta aula Castelao. onde estive já a falar de memória há alguns anos. Eu uh, vou falar-vos em galego do sul, porque esta não pode ser uma língua que nos separa. Uh, os que falamos português do norte e galego do sul temos muito, muito em comum nesta mesma língua. Bom, uh, eu quero começar por agradecer. Agradecer o convite, a invitação para estar aqui Agradecer à aula a Castelao e agradecer uh, uma palavra que só existe no galego e que não temos no português, o agarimo. Agarimo é, diríamos em português, carinho com cuidado. E é isso que eu vos devo e que devo aos organizadores. Desta, desta semana da filosofia. Eu trago-vos eh, alguma reflexão em torno da condição cosmopolita e queria começar por fazer uma paráfrase relativamente a uma frase de um antropólogo francês muito famoso, Claude Lévi-Strauss. Claude Lévi-Strauss, falando das vacas, dizia que as vacas. São boas para comer, mas também são boas para pensar, no sentido que elas também aparecem pelos mitos. Bom, e as vacas têm muito a ver também com a galiza, como bem sabemos. Hum, se há animal sagrado aqui, será a vaca. E eu queria, em paráfrase do Levi-Strauss, dizer-vos que as fronteiras também, se há alguma coisa de bom, têm é que nos servem para pensar. E também servem para viver. Esta fronteira, esta fronteira que nos une tem uma história longa. E esta história longa de fronteira pode ser vista como um património. E hoje vou vos falar também um pouco dessa noção tão utilizada hoje que é a do património. Esta fronteira pode ser vista como património, o seu passado pode ser visto como património, mas eu receio que a noção de património possa não ser a mais útil. Este ano, quando andei pelos entroidos da Chantada, uma das organizadoras do entroido da Chantada dizia, dizia nós queremos entroido, queremos património, mas também queremos economia. E esta ficou-me e tenho, tenho pensado bastante nela. Hoje do que vos venho falar, de facto, é de fronteira e há uma outra questão de partida que é, enquanto humanas e humanos, será que algum de nós é mesmo autóctone de onde quer que seja? Ou a nossa história é feita de deslocações e de acomodações? Estou a perguntar isto num país de migrantes. Estou a, a, a perguntar isto numa Galiza que partiu, que regressou, que trouxe coisas de onde esteve. E quero começar com isto porque a minha proposta, e eu vou começar aqui um pouco de volta do meu texto, a minha proposta uh, começa por algo que. Sucedeu há uma semana. No dia 17 de abril de 2019, o Parlamento Europeu aprovou o reforço das fronteiras com 10 mil guardas, com capacidade para intervir em terceiros países. Essa votação teve 403 votos a favor, 162 votos contra e 44 abstenções. Este é mais um passo num centro de poder que reflete o triunfo de uma razão securitária, como a denomina o jovem filósofo alemão Michael Fossel. Essa razão securitária e o desejo de muros exortam os cidadãos a que se mantenham em guarda em todos os sítios do metropolitano aos supermercados, mas sobretudo nas fronteiras, que avaliem riscos, que descubram ameaças dos islamitas perigosos aos mosquitos portadores de doenças, de enfermidades. Contudo, cuidar-mo-nos foi uma tarefa corrente neste longo processo que fez de nós humanos. E cuidar-mo-nos é algo de distinto de vigiarmos os outros, de contribuir para a manutenção de um status quo que supostamente existira antes e que era equilibrado, tendo sido posto em causa pelas novas ameaças. Tudo o que é anormal, tudo o que não se pode prever ou vender, começa a parecer perigoso, havendo um medo. Que nos separa em vez de nos unir para resistir a ele. Numa situação de banalidade securitária, com uma generalização e uma frivolização da segurança. Na Europa e em vários pontos do mundo, concretizou-se o desejo de muros de que nos fala Michel Agier. Aqui, através da Agência Europeia para a Cooperação Operacional nas Fronteiras Externas, designada Frontex, que constitui então o sistema de controlo de acesso de pessoas e cujo orçamento não parou de crescer desde que foi criada em 2005. Com a designada Crise dos Refugiados, sobretudo a partir do verão de 2015, multiplicaram-se os muros. E as arbitrariedades sobre quem fugia do terror. Ao mesmo tempo, gente generosa deslocava-se de todo o mundo para colaborar com os habitantes dos pontos do Mediterrâneo onde desembocavam os barcos com refugiados. Esta banalidade securitária e este estado de vigilância são também uma negação da política que tem a ver com as vidas individuais que se organizam além do problema da sua própria conservação feita de aversão e de intolerância à alteridade a vigilância não é uma experiência compartilhada é um pensamento solitário e calculista que produz efeitos expectativas que são radicalmente antipolíticos ao desamparar e isolar as pessoas que se confrontam com uma realidade que lhes suscita angústia embora a ação política seja imprescindível para que os desejos de uma sociedade diferente se expressem ao realizarmos uma perpétua avaliação dos perigos ficamos entricheirados e céticos em relação às tentativas de melhorar a realidade. São as formas de melhorar a vida, de ganhar a vida, de salvar a vida e de imaginar um mundo melhor que aqui me trazem hoje, numa leitura da criação de uma condição cosmopolita a partir de dados próximos. O que é que eu quero então? Quero partir do que esta fronteira tem e teve num tempo longo para nos ensinar, e como esta fronteira e os povos que a habitam nos ensinam a construir uma condição cosmopolita que desvanece este medo da outra e do outro. Numa obra de 2013 que vem citada no resumo desta conferência, Michel Agier sugeria que repensássemos um mundo comum. Michel Agier é, a meu ver, das vozes mais interessantes para pensar as fronteiras do mundo. É um antropólogo que fez trabalho de campo no Brasil, na Colômbia, nos campos de refugiados, em vários deles em África e Uh, em uh, França uh, também, uh, mais recentemente tem andado por Itália e pela Grécia. E Michel Agier numa obra chamada A condição cosmopolita, a antropologia à prova da armadilha, armadilha é trampa uh, identitária. Nessa obra, ele sugeria então que se reinvente um programa de igualdade e de manhã e de manhã o José Solana falou-nos da isonomia, deu-me uma grande ajuda para pensar estas questões. Um, ele, Michel Agier, sugere então que se erga uma condição cosmopolita. O que é isto da condição cosmopolita? A condição cosmopolita edifica-se sobre uma concessão de fronteira entendida como um lugar ou um momento, porque há fronteiras no tempo, contra a precariedade e a materialidade provisória no mundo de desigualdades crescentes, desde que a estatística, nunca vivemos num mundo tão desigual como este, em que os extremos uh, estão uh, tão afastados. Trata-se, segundo Michel Agier, de transformar o estrangeiro, a estrangeira global, invisível e fantasmática, aquele e aquela que as políticas identitárias deixam sem nome e sem voz, em alguém que tem uma alteridade próxima e relativa. Se há coisa que esta fronteira entre o norte de Portugal e a Galiza nos ensinou, é transformar de facto a alteridade em algo de próximo e relativo. É por isso que eu vou usar duas etnografias desta fronteira para nos ajudar a pensar um pouco estas questões. Construir esta condição tem como objetivo abater a diferença irredutível que constitui um muro e que é de construção ideológica. A condição cosmopolita gera-se então na fronteira e remeteu longamente para lugares incertos, tempos incertos, identidades incertas. Este conceito de identidade também tem muito que se lhe diga. Identidades ambíguas, incompletas, opcionais, em situações indeterminadas, liminares, dúbias, contingentes. Num tempo em que o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o PNUD, cifra em 200 milhões de pessoas os migrantes internacionais, ou seja, 3% da população mundial, há um mar como o Mediterrâneo que se preenche de cadáveres todos os dias. O mar é nosso, é mais um cemitério. E há gente que circula, que cruza países e que depara com muros que a impedem de prosseguir. Quando os vemos temos quase a percepção de que é a humanidade que se está a deslocar em multidão para cruzar uma fronteira além da qual crê encontrar e crê encontrar a esperança num enfrentamento massivo entre pessoas e, e, e um muro um muro que cruza a terra e que entra pelo mar o mundo vai se fronteirizando com muros não é algo de agora aconteceu longamente mas este medo do outro, e do outro que é pobre, porque nas mesmas praias onde aparecem mortos os imigrantes, não são indesejados os turistas. E são estrangeiros, em muitos casos. O mundo fronteiriza-se com muros, e os muros são o sinónimo de um fechamento recíproco. Na linha da proposta de Michel Agier, o meu objetivo hoje é contribuir para, através da antropologia, compreender as pessoas como sujeitos em situação, escapando à trampa identitária, escapando aquilo que as fecha tanto em identidades que podem ser únicas, que só me fazem lembrar Amin Maluf e uma obra sua que fala em. Identidade assassina. Neste contexto e neste tempo, eu pretendo interrogar as práticas possíveis para ganhar a vida, para salvar a vida e para sonhar outra vida, a partir da aprendizagem de dois momentos históricos e de dois contextos na fronteira entre o Norte de Portugal e a Galiza. O Tratado de 1864. E a situação liminar do designado couto misto, e a situação da mesma fronteira entre 1936 e 1946, sobretudo a partir dos funestos acontecimentos de Cambedo em 1946, em condições em que os estrangeiros não foram considerados, não eram considerados, supranumerários, excessivos ou ameaçadores. Trago-vos questões de escala, porque o desafio é pensarmos a partir de coisas pequenas e de realidades pequenas e de aldeias desta fronteira. Porque a partir delas, o que eu penso que deve ser o desafio para as ciências sociais e humanas hoje é pensar nas sociedades que queremos. Nós não fazemos ciências sociais e humanas para o passado, usamos é o passado. Para a partir dele pensarmos as sociedades que desejamos. Trago-vos então questões de escala, porque o infinitamente pequeno pode abrir-nos caminho para o infinitamente grande. E pretendo convosco refletir sobre uma fronteira que nos une e da qual podemos escolher exemplos que são sendas para construirmos o futuro, porque as palavras que escrevemos e que dizemos hoje. Podem servir para pensar os mundos que queremos. Ou seja, as palavras devem ser a ação e, se convocarem a força social das ideias, melhor ainda. Bom, vamos à primeira etnografia. Falemos do culto misto, porque nem tudo é património e, mesmo que é património, não tem necessariamente de ter aquilo uh, que, a que alguns autores chamam a beleza do morto. Numa obra traduzida para o francês por Ernst Bloch, Ernst Bloch é o grande filósofo da esperança. Precisamos tanto do princípio esperança, precisamos tanto dele para olhar para a frente sem medo. E numa obra que ele traduziu centrada em Dostoiévski, uma obra do Stefan Zweig. Uh, Há um capítulo que se designa o destruidor de fronteiras e que demonstra que Dostoevsky, ao ultrapassar fronteiras, ao não ser contido, denota um avanço que qualquer estudioso antes não atingira. Lembrando-nos também que a natureza parece exigir a ordem, ao mesmo tempo que agita e transtorna, procurando atingir um novo patamar. Pode-se acrescentar que a cultura a cultura é uma caixa de ferramentas. É uma caixa de ferramentas onde vamos à procura do que precisamos para os novos equilíbrios, tendo sempre a percepção de que todo o equilíbrio é instável e deve ser aberto. Não determinar um fim, um limite ou uma fronteira. Não circunscrever um país, um lugar ou um sentimento, não escrever uma história nem deixar registro além do escolhido. Contrariando os usos políticos do trabalho técnico dos geógrafos, dos cartógrafos, dos linguistas, dos historiadores e dos antropólogos, foi a estratégia usada pelo coto misto ao longo de séculos para ficar com uma liberdade que normalmente associamos aos poetas, aos fora da lei, àqueles que são sem medida e sem fronteira. Entre os romanos, o termo definere, servir, Fronteira é explicável por uma organização do espaço que considerava que as suas extremidades se abriam para o desconhecido, dito finis. O termo fronteira é um termo mais tardio. A etimologia do termo fronteira está ligada à fronte, termo que, a partir do século XIII, designa o limite temporário e flutuante que separa dois exércitos durante um conflito. Só com o Estado moderno a fronteira fica associada à soberania e entre os séculos XVI e XIX os confins ou a no man's land não se falava muito da no woman's land seriam sucessivamente substituídos por linhas e limites. Este termo, que implica maior precisão, releva da língua figurada e abstrata circunscrevendo dois conjuntos espaciais nos quais se enfatizam as diferenças. No século XIX, são nomeados comissários que se deslocam às fronteiras por todo o globo, o processo por que passamos portugueses e eh, o Estado espanhol. O Estado português e o Estado espanhol são idênticos aos que vão decorrer, eh, sobretudo a partir da segunda metade do século XIX, por toda a Europa são nomeados então comissários que vão determinar os limites dos países. Foi assim com Portugal e Espanha. Em 1855 uma comissão uh, foi designada para dar corpo àquilo que seria o Tratado de Limites de Setembro de 29 de Setembro de 1864. Essa equipa era composta por pessoal técnico do lado português tinha mais militares habituados ao terreno, do lado espanhol, mais diplomatas que se deslocavam menos ao terreno. É engraçado ver a documentação que está no arquivo português e a que está no arquivo em Madrid, porque é como se a mesma fronteira fosse vista não só do ponto de vista de interesses diferentes, como obviamente com lentes, com umas gafas diferentes. Que tinham a ver com o facto de uns serem militares, e nós imaginámos com as botas no terreno, e os outros serem diplomatas e homens de corte, que ficavam normalmente nas vilas e nas cidades e não se deslocavam tanto ao terreno. A fronteira vai reportar-se a uma linha ideal. Anualmente, a fronteira é vigiada. Eu não sei se têm a percepção que a fronteira que nos une é vigiada todos os anos por uma equipa mista de militares portugueses e espanhóis que se deslocam por toda ela a verificar os marcos. Eu já acompanhei essa equipa durante um dia e eh, devo dizer-vos que é um grande momento. Agora tem GPS e é muito mais fácil encontrar os marcos da fronteira. Mas é importante dizer-vos que podemos estar numa outra unidade chamada União Europeia, mas que esta fronteira continua a ser vigiada uh, anualmente. Não é vigiada completamente, é vigiada por troços, cada ano uma parte, uma parte dela. Uh, os limites, os limites não são necessariamente naturais. Muitas vezes fala sem -se fronteira natural e pensa ai ah, o rio Minho, o rio Minho é uma fronteira natural. Bom, se os rios servissem como fronteira, não podíamos ter rios dentro dos países. É evidente que as fronteiras não são nunca naturais, as fronteiras resultam de decisões de caráter político e mesmo esta fronteira do rio Minho deu muito o que fazer à conta das ilhas Algumas das ilhas uh, existem um ano num sítio, outro ano noutro, porque resultam da acumulação de areia. Mas para uh, quem delineou a fronteira a partir de Madrid e de Lisboa, era um problema enorme decidir quem é que ia ficar uh, com uh, cada uma das, das ilhas. Bom, uh, a dimensão de escusa à circunscrição por parte dos habitantes do culto misto é longa no tempo. Se há característica do culto misto das três aldeias que o constituem é que no tempo conseguiu escapar à circunscrição, a ser integrado no Estado português ou no no Estado espanhol. E essa capacidade de escapar é um dos traços emblematizáveis hoje, devido ao imenso poder de atração que tem. Porque escapar a ser inserido numa grande unidade política é escapar ao incomensurável, ao infinito, é aquilo que muitos tentaram, mas os do Misto conseguiram. Como nota. Um grande antropólogo eh, das questões do político, James C. Scott, a história das populações com história, como dizia Marx, é a história da luta de classes. Mas já a história das populações sem história é a história da luta contra o Estado. E aquilo com que deparamos no cotomisto continuadamente é uma forma de evitar, lutar contra o Estado, tentando dissimular-se. Essa foi a estratégia longa do cotomisto: dissimular-se, passar despercebido. Quanto menos se notasse que estavam aquelas três aldeias ali, melhor. E conseguiram permanecer assim uh, por séculos. Uh, num tempo de inscrição generalizada, as maneiras de escapar à esfera do Estado e do mercado incitam ao reconhecimento de realidades como esta e à sua conversão em insígnia. É assim desde os anos 80. O cotomisto, desde os anos 80, que vem sendo estudado, trabalhado, e porquê? Porque o cotomisto é um emblema, é um emblema de um tempo em que a arte da fuga foi possível. E em que foi possível evitar impostos, recrutamento militar, a destruição a senhores feudais, aos Estados, até aos contributos religiosos, uma situação de privilégio. Quando comparamos, e os documentos que estão, nomeadamente os do Arquivo Português, permitem mais isto do que os do Espanhol, quando estamos no arquivo de, do Instituto Histórico Diplomático, temos eh, muito a percepção como as aldeias do Couto Misto tinham muito melhor vida do que as aldeias que estavam à volta e que pertenciam ora ao Estado português, ora ao Estado espanhol e que tinham tributos feudais em muitos casos. Uh, ora bem, o que é que podemos aprender com o Couto Misto? Se nós não queremos olhar só para o culto misto como se ele fosse património, o património fica muito sossegadinho no passado e nem sempre é mobilizável para, a partir dele, pensarmos o futuro. Mas o que é que podemos aprender? Como é que podemos entender esta passagem da não determinação identitária à construção de uma identidade fixada, hoje emblematizada? Podemos aprender com o passado do Cotomisto para seguir em frente, ou queremos mesmo ter dele só uma visão patrimonializada que o torna inócuo no seu passado? Que agentes é que tiveram centralidade neste processo que resumem simultâneo a uma relação entre o local e o exterior, de baixo para cima e de cima para baixo, e a um passado com um presente? Com mediações variadas. Inserido no Estado espanhol desde 1864, devido ao Tratado de Limites, o cotomisto teria perdido a anterior indefinição criativa, com todas as possibilidades de ir sendo, de se adequar ou não, de adiar ou antecipar um modo de atuação, uma prática, um uso fixado. Associado ao coto misto e à sua imagem de passado está um ideal de felicidade nostálgico, pastoral, para usar a expressão de Raymond Williams, marcado por uma representação de afastamento obrigado, de perda, de expulsão de um espaço-tempo. É como se o coto misto, na, emblema na em imagem emblematizada, reportasse a uma idade do ouro, a uma ordem antiga. Correspondente a uma sociedade tradicional com uma marca de exótico grande, porque se escapuliu longamente à esfera da dominação feudal e ao centralismo estatal. Mas, o cotomisto tem para nos ensinar uma coisa importante: é que no cotomisto houve um formato organizativo horizontal, com rotação nos lugares de representação. Entre o juiz e os homens do acordo, não se chamavam mulheres do acordo. Não temos informação quanto ao lugar desempenhado pelas mulheres, quanto a essa circulação, que pode assemelhar-se ao já conhecido para algumas aldeias do norte de Portugal no que toca aos conselhos ou juntas comunais. No caso do Jerez, por exemplo, o etnógrafo Tude de Souza, em 1927, salientava, cito, as sobrevivências do velho regime comunalista de tempos idos em que o homem senhor absoluto da comunidade da terra deliberava em pura democracia o que à comunidade interessava a título de exemplo tudo de Souza refere que as feministas exigiam então nas sociedades urbanas o que há muito existia na serra o voto feminino no olhar que sobre eles lança no final dos anos 20, tudo de Souza considera que os povos do Gerês, da Serra Amarela, do Suajo, da Serra de Alturas, do Lindoso, são a reminiscência do que Rocha Peixoto denominou a Idade Feliz, a Idade do Ouro, a Idade da Concórdia Universal. O Coto, do, o coto Misto resuma a esse mito do passado feliz. No espaço, o cotomisto tem um caminho privilegiado. Um caminho privilegiado é uma concessão externa que obstava ao isolamento, que une as três aldeias a Torém. Embora fosse um lugar corredio de passagem, para que a pertença fosse plena e para se ter o estatuto de vizinho completo, era preciso ter um vínculo territorial. Era preciso estar no cotomisto. Nos documentos produzidos, nada nos dizem sobre direito de sangue, notem. Se está na terra, é da terra. Ninguém nos diz que tem que ser filho de mãe e pai do cotomisto. Se, se está no cotomisto, é do cotomisto. E conhecemos situações idênticas para muitas das aldeias do designado comunitarismo no norte de Portugal e também na Galiza. Nos eh, documentos produzidos pelos representantes do Estado espanhol e português, salientava-se, notem, os documentos de centro. Como é que se olhava para os vizinhos do Coto Misto? Caráter tosco, rude, perigoso, amoral e mesmo criminoso. Estes termos dizem-nos algo, porque estamos constantemente também a ouvi-los acerca do quão perigosos são aqueles que nos procuram. Agora, chamamos-lhes também terroristas. Quem detém o poder, de facto, nunca se poupou nos adjetivos quanto aos que lhe escapavam. Esse pequeno mundo, esse misto perdido e perfeito, Seguiria um processo idêntico ao das outras aldeias do norte de Portugal e da Galiza, com a agricultura desarticulada, com processos migratórios de grande intensidade a partir dos anos 1960. Duas das aldeias estão in, eh, integradas atualmente no município Ourensano de Calves de Randim: Santiago e Rubiás, e têm um total de 105 habitantes em 2018. Miaus. Integra hoje o Conselho de Baltar e tinha 35 habitantes em 2011, eu não tenho números mais recentes. A emblematização do cotomisto, sobretudo a partir do ano 2000, é coetânea da construção também de uma ideia de Europa pelas elites, com leituras realizadas de baixo para cima, através da especificidade inerente à uma nação substratal que é a Galiza. O imaginário associado ao cotomisto foi recuperado numa segunda via, agora prepassada pela recuperação de uma memória e pela noção de património que emblematiza as práticas anteriores. Eu vejo o tempo escapar-me e uh, vou, vou ter de fazer aqui alguns uh, ajustamentos. Do cotomisto. O que eh, vem sendo mais emblematizado, ainda na semana passada, num daqueles programas da tarde, na televisão portuguesa, havia quem fosse falar do cotomisto como o imenso e exótico da, da fronteira. A exotização dos três lugares da fronteira, resistentes à dominação pelos senhores e pelos Estados, conjuga-se com um tempo de secundarização da ruralidade a nível da sua contribuição económica e da cota. Dessa mesma ruralidade para uma cultura comum. O processo de revivificação patrimonial acentua o caráter pioneiro das três aldeias unidas, com as virtudes a constituíram uma parte remanescente do passado, identificado com um modo de vida anterior já desvanecido. Nas releituras do passado coto misto, a resistência à incorporação num formato mais antigo dos países, retirando benefícios práticos. Dessa situação, quer a nível econômico, quer da autonomia, coexiste com a sua ressignificação como pioneiro de um mundo além da trampa identitária, além da armadilha identitária. A forma de organização interna avessa a formatos de concentração do poder e favorável à disseminação do poder, bem como à circulação do poder lá dentro, de roda pelos cargos, permite aprendizagens acerca de modalidades mais distendidas de governação no nível micro. Dentro de dois dias, as pessoas são convidadas a irem votar. Nas democracias que vimos construindo, frequentemente esse ato de votar é só o seu nível mínimo. Fazer circular o poder por todos, entendendo, como nos dizia também de manhã o José Solana, que se nem todos temos competências nas ciências e nas técnicas, e portanto há especialistas, mas todos temos conhecimento político, entender as coisas dessa maneira era algo que era muito claro para os vizinhos do Couto Misto, porque os cargos circulavam de roda. Uh, como nota Robert Redfield, as aldeias constituem em simultâneo um mundo e um local de passagem desse mesmo mundo. As aldeias são uma parte da sociedade com uma parte da cultura, pautada por trocas e fluxos desiguais. As que integram o culto misto são representativas dessa situação numa leitura a que os documentos dão profundidade no tempo, no século XIX. Santiago, Rubiás e Miaus contiveram em si essa bizarria de serem aldeias em contacto com o mundo devido ao trânsito de mercadorias e de gente, mas ao mesmo tempo escaparem à relação de dominação com as capitais distantes, com Madrid e com Lisboa. Em torno do cotomisto persistiu e reforçou-se uma percepção de sociedade em que o rural se tornou cada vez menos agrícola e uma concessão de passado imaginado do campo e do que significava viver bem. Eu vou ter de saltar e saltar por um por cima de um conjunto de elementos que têm a ver com os formatos da conversão em património. Frequentemente converter em património é usar o passado para o deixar muito sossegado. Não mobilizar o passado para construir o que queremos. O passado não nos podemos esquecer, ensinou-nos David Lowenthal, o passado é um artefacto do presente. É a partir do presente que nós vamos buscar a esse passado aquilo que mobilizamos para o futuro. E nos processos de patrimonialização nem sempre temos em conta... As sociedades que queremos construir. Mobilizar o que sabemos do culto Misto pode ir além daquilo que, com o Misto, vamos fazendo em termos de património. Se o futuro nesta sociedade em que hoje vivemos parece tantas vezes ausente, devido a uma crise Naquilo a que Kozelec chamava o horizonte das expectativas, que se baseia em futuros delineados com o otimismo, há um recentramento no espaço da experiência, alicerçado no passado, com uma passagem dos futuros presentes para os passados presentes. Numa sociedade que se viva com otimismo, o passado serve para construir o futuro, não é só um passado perpétuo. A história não acabou, ao contrário de, do que, ideologicamente, foi conveniente que pensássemos. E talvez convenha pensar que queremos mobilizar estas informações que temos acerca das sociedades do passado para construir eh, sociedades do futuro. Uh, imaginar, imaginar o que vem, imaginar o que vem é usar o passado para pensar para a frente, como vos digo. E uma das formas de imaginar é evidenciada nos formatos de patrimonialização do misto. Permite lembrar, fazer reviver um passado que existiu, mas não existe, imaginado a partir de um presente em relação dialética com o passado. Os documentos e os formatos de fixação da sua memória autorizam, por um lado, a resgatarmos a partir do cotomista um sentido de comunidade e de uma comunidade que é tripla. De uma comunidade. Em que os três homens do acordo possuíam uma chave, mas precisavam de estar juntos para conseguir abrir a arca. É uma comunidade constituída por três. Hum, Maurice Godelier, um velho antropólogo da antropologia económica, publicou em 2015 uma obra sobre o imaginário. E ensina-nos Maurice Godelier que o imaginado não é necessariamente imaginário, no sentido de não concretizável. Ele diz-nos que a transformação das sociedades reside na capacidade de se produzirem e de se reproduzirem, legitimando as estruturas e a ordem que as fundam e reportando-se à sua noção de verdade. No caso do cotomisto. Não se evidencia uma cultura edificada como resistente ao portento dos, do portento dos Estados. Os do ducotomistas, só em 1860 e poucos, antes de 1864, é que começaram a afirmar-se contra o portento dos Estados. Porque a estratégia, no caso do ducotomista, longamente foi a de passar despercebido. A de não querer ter... Identificação. Não há então ali uma cultura classificada e classificável longamente. Os homens do acordo, conquanto fosse eleito um juiz, não lhe deixavam nas mãos a capacidade de liderar ultrapassando as aldeias. Também não anuíam a isoladamente ou em aliança a dois se pudessem sobrepor. A um terceiro. Ou era por consenso ou não avançava. Para aceder ao que concebiam como inalienável e inalienado, teriam de se juntar, de formar uma totalidade, como sucede no ato ritual de abrir a arca das três chaves, a que alguns autores também chamam arca da aliança. Eu não consegui datar. A construção da Arca das Três Chaves, que é substituta de uma outra que terá sido queimada durante as invasões francesas. Isto aparece nos documentos do Ministério. Também não consegui apurar se o termo Arca da Aliança é um exónimo, ou seja, de fora para dentro, ou se provém dos locais. Num registro erudito, chama-se-lhe por vezes Arca da Aliança. Pelos abaixo assinados e petições aos soberanos a quando o Tratado de 1864, a não inscrição anterior constituía um campo de possibilidades aparentemente infinitas em que o escapismo se adequava ao granjear de um modo de vida. Resta saber se o modo de insígnia da edificação memorial atual também constituirá um mecanismo de recurso acrescido em tempos de crise. Por outro lado, como se houve hoje em muitos contextos, Queremos património, mas também queremos economia. Esta é a primeira etnografia. A segunda etnografia, eu vou ter que a abreviar, mas eu abrevio a etnografia, mas não quero abreviar esta introdução. Em agosto do ano passado, sob o sol inclemente do verão, na fronteira entre o norte de Portugal e a Galiza, uma equipa de arqueólogos procurou verdades possíveis nas ruínas de um edifício entre restos de pratos antigos e estilhaços de uma granada de morteiro de 81 milímetros. O arqueólogo português Rui Gomes Coelho, professor na Universidade Rutgers, nos Estados Unidos, e Xuxu Anvila, arqueólogo galego, agora a trabalhar no meu instituto em Portugal, no Instituto de História Contemporânea, estes dois arqueólogos, um português e um galego, com uma equipa de gente que chegou de longe e que cruzou vários mares para estar ali, escavaram a Terra em busca do que ali ficou dos terríveis acontecimentos de 1946, num episódio que se reporta à Guerra Civil de Espanha, embora tenha ocorrido dez anos depois, os arqueólogos têm esse poder de tirar verdades da Terra e de interpretar o que por ali restou. Tido como insignificante para olhares não preparados e sensibilidades por construir. Nem todos os arqueólogos estudam faraós e imperadores, datas da história em Ponte Grande, espaços nobres. Alguns escolhem recolher nos vestígios de uma favela pobre do Rio de Janeiro os sinais da vida dos subalternos e dar-lhes percursos, famílias, rotinas, festejos, lutos a partir de objetos pequenos, partidos, desvanecidos. Assim são Xuxuayan e Rui Gomes Coelho, e a equipa que passou o verão de 2018 na aldeia de Cambedo da Raia, e que alimentou um grupo no Facebook, através do qual nos chegou o impacto do que iam fazendo. O desafio vos a verem esse grupo. No Facebook chama-se Cambedo 1946, Arqueologia da Resistência na Raia Galego-Portuguesa. O acontecimento que escavaram mudou a vida de uma aldeia e também mudou a minha, enquanto investigadora. Para aqueles que julgam que temos identidades para sempre, eu saí do Cambedo, outra pessoa, fiz trabalho de campo no Cambedo, era uma jovem antropóloga de 26 anos. E no momento de serendipidade de antropologia acidental daquela que inquieta e que desvela, em 1987, chegou até mim um episódio que ali tinha ocorrido. Eu estava a fazer uma investigação sobre processos de reprodução social. Estava à procura da maneira como no meio camponês tudo continuou a ser como as coisas se reproduziam e continuavam. E foi algo que provocou um grande impacto em mim, aquela ruptura, a ruptura numa aldeia. Por um mero acaso, três meses depois de estar no terreno, contam-me o que ali tinha ocorrido em 1946. Eu recolhia materiais na altura sobre medicina tradicional e uma mulher da aldeia que me ensinou curas para o sarampo, a papeira, a varicela. Quando eu lhe digo, senhora Manuela sabe tanto, a senhora Manuela parece uma médica. E nesse momento a senhora uh, debulha sem lágrimas e diz-me, sei muito, mas não pude salvar o meu menino que me levaram morto os PIDs lá no Porto. Os PIDs, PID é a Polícia Política Portuguesa, e esta mulher perdeu o seu filho com uma pleuresia quando ela estava presa porque era uma das, das 18 habitantes de Cambede da Raia que foi presa em 1946. Muitos saberão a história, eu não vou ter muita hipótese de a detalhar, mas é importante dizer-vos que depois do alçamento eh, franquista de 18 de julho de 1936, as perseguições na Galiza passaram a ser num único sentido, porque dias depois, como sabemos, generais galegos se juntaram aos insurgentes e. Uh, não respeitando a legalidade republicana, uh, uh, o, que, o que aqui sucedeu foi que as perseguições foram uh, num sentido. A fronteira com Portugal foi uma maneira de escapar, de escapar para quem, para sindicalistas, anarquistas, comunistas, gente de esquerda, autarcas diversos, poetas, artistas. Gente perigosa, como se está a ver, uh, cruzaram a fronteira. Cambedo disse muitas vezes: ah, mas os portugueses entregavam os refugiados na Raia. Convém dizer, as autoridades portuguesas entregavam. Porque o que sucedeu em muitos dos povos da Raia, e numa relação continuada na história, em que noutros momentos foi em sentido inverso. Foi que não há praticamente aldeia portuguesa nenhuma. Eu não conheço nenhuma e conheço grande parte da raia. Não conheço aldeia nenhuma onde não tenha havido refugiados. E há relatos uh, galegos uh, inúmeros acerca disso, alguns publicados. Uh, pensemos, uh, por exemplo, no relato do Antón Alonso Rios, o Sr. Afrânio, ou uh, no Silêncio Redimido, de Silvio Santiago. Pois em Cambedo também. Em Cambedo acolheram-se refugiados. Uh, esses refugiados permaneceram longamente na fronteira, e, portanto, de 36 a 46, estas pessoas. Vivem com os vizinhos nas aldeias, trabalham na agricultura, trabalham no contrabando. A partir de 1942, com a, a criação da Federação de Guerrilhas de Leão Galiza, a, passam a fazer um conjunto de ações como maquis e algumas das aldeias da zona portuguesa são pontos de apoio. É o caso de Cambedo, mas são inúmeras. Inúmeras as aldeias onde houve pontos de apoio. Dos Maquis do, do lado português. Ora bem, em 1946, depois de um conjunto de acontecimentos que eu não tenho tempo para detalhar neste momento, a aldeia é cercada, é cercada do lado da fronteira espanhola, atenção, as fronteiras são entre Estados, não são entre nações. Do lado da fronteira espanhola temos a Guardia Civil, do lado português temos o um Exército. A uh, Guarda Nacional Republicana e a Polícia Política, a PIDE. A uh, aldeia cercada é bombardeada com morteiros. Uh, são mortos dois guerrilheiros, uh, Juan Salgado Ribeira, Bernardino Garcia, imagina-se que este tenha, se tenha suicidado. Uh, é preso. É preso uh, um outro guerrilheiro que irá para o terrível campo de concentração de Tarrafal. Demétrio Garcia Álvares vai uh, para o Tarrafal cumprir pena. Há dois galegos neste processo uh, que vão para o Tarrafal. O outro é o Pepe da Castanheira. Um, e uh, esses dois presos na, no campo de concentração de Tarrafal. Um, é curioso que a polícia política portuguesa separou-os do preso, dos presos políticos portugueses e polos junto dos presos de delito comum. Foi muito difícil encontrar o rasto e o Dionísio, o Dionísio Pereira teve muito esse trabalho, foi muito difícil encontrar o rasto destes galegos porque a polícia política pô junto de presos comuns e não com presos políticos. Bom, uh, há 63 presos nesse processo 55 deles são portugueses 18 são da aldeia de Cambedo uh, estes, uh, este, este caso de Cambedo da Raia este caso de Cambedo da Raia interessa-me porque muitas vezes nós somos convidados a olhar para o passado e a segurar o passado no seu lugar conferindo-lhe beleza do morto a convertê-lo num emblema e num património Nesse país estrangeiro que é o tempo do passado. Quando fazemos isso com a memória, a memória fica cansada perante um presente contínuo que nos faz sentir impotentes ou nostálgicos. O presentismo, esta concepção do tempo que nos devora, é o sinal da incapacidade de ligar o presente ao porvir e de retirar dele a esperança. Numa obra recente, está traduzida em castelhano, está traduzida em português, chamada A Ordem do Dia, Henrique Voyard, um escritor francês, diz-nos que as manobras mais brutais nos deixam sem voz. Nos mesmos dias de agosto de 2018, em que Rui Coelho e Churchoisin, e os restantes arqueólogos, encontravam vestígios deste acontecimento e da atitude solidária. Dos vizinhos de uma aldeia fronteiriça, ligávamos a televisão e víamos homens jovens, mulheres jovens, a passar a fronteira entre Ceuta e Marrocos, não com um passaporte ou uma mala de trolley que lhes desse um ar burguês e cosmopolita, mas com os corpos rasgados pelo arame farpado, lacerados, com sangue nas mãos. Paradoxalmente, os olhos brilhavam-lhes como se chegassem ao Éden. Os paraísos são efêmeros e enganadores. Num canal de televisão português, a SIC, informam-nos que, cito, 700 imigrantes fugiram de Marrocos e invadiram Espanha. Neste mesmo verão de 2018, muitos dos que saíam da Venezuela para o Brasil eram escorraçados. E havia crianças e imigrantes retidas e separadas dos seus pais nos Estados Unidos da América. Na mesma altura, os médicos sem fronteiras denunciavam que no campo de refugiados de Moria, em Lesbos, uma casa de banho servia para 70 pessoas que se acumulavam em tendas sobrelotadas. Havia ali crianças de 10 anos que se tentavam suicidar, entre violações, chantagens e formatos de violência que pouco se distinguem. Daquela que conheciam nos locais de onde partiram. A realidade é uma hipótese repugnante, lembrava-nos o poeta português Manuel António Pina, com o saber dos poetas. Com estas duas etnografias e em jeito de conclusão, os casos do Coutemiste e de Cambedo da Raia não interessaram aos historiadores, aos antropólogos, aos cineastas, aos arqueólogos, só como objeto de estudo como objeto de estudo desinfetado, no âmbito de ciências ou de artes pertencente-neutrais. O culto misto, que escapou a formatos feudais de opressão e construiu uma economia e uma política próprias, com caminhos privilegiados de ligação para fora, por um lado. Cambedo e os seus vizinhos, que abriram os braços aos que atravessaram a fronteira para fugir ao horror das perseguições franquistas, Chegam-nos do passado para pensarmos o futuro que queremos e o mundo que desejamos. Quem pratica as ciências sociais e mergulha na hesitação crónica e na desconstrução, nivela a realidade, e a realidade pode ser a tal hipótese repugnante que nos diz o poeta. O chicote nos ombros de um escravo não é uma frase no discurso. O colonialismo, o racismo, a opressão de género não são uma narração como outras. O imperialismo e as suas guerras não estão nivelados com os povos que lhes resistem. Os sentimentos não são figuras de estilo. As crises económicas não são artefactos retóricos, como nos recordavam Alain Bonsat e François Pouillon. Quando afastamos a realidade... As palavras não querem dizer nada. E as palavras que não querem dizer nada não beliscam quem devem, não organizam quem precisa de resistir, nem criam noções de comum, assentes em mundos sensíveis partilhados. Sempre que alguns se interrogam sobre se a realidade existe, ou se é um reflexo discursivo, uma ficção, um espectro da linguagem, evocarei os cacos do prato de cerâmica de massarelos e os restos do morteiro que os arqueólogos encontraram no verão de 2018 em Cambedo da Raia. O ar melancólico e perdido de Arlindo do Espírito Santo no extraordinário filme de António Loja Neves e José Alves Pereira, O Silêncio. A Arlindo do Espírito Santo, as ditaduras ibéricas roubaram os dias do futuro que não teve. Manuela Álvares perdeu o filho, perdeu o irmão e deixou uma vida para trás quando foi presa pela ditadura fascista portuguesa. Mais palpável ou mais evanescente, a realidade deixou cicatrizes, rugas, pesadelos. Os vizinhos de Cambedo ensinam-nos. A dizer uma expressão que toca muito no peito dos galegos, nunca mais, e a ficar aptos a combater as repetições devastadoras da história, porque as maiores catástrofes anunciam-se frequentemente por passos pequenos. Gracinhas.